Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir pra aquela praça que a gente se conheceu. Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir naquela praça que a gente se conheceu. Sua blusa escrito eco, só que rimando cê é um vacilão. Cima da laje eu te cordei, eco, bota um tucagão. Até porque, rimando você dá limite. É Hello no Pipa, isso é fã de Hello Kitty. Hello Kitty, o rap é sagaz. Te apanhou pro beat, agora pro do oeste se apanha mais. Mas pode acreditar. Pode acreditar, cê é o MC do Paraguai. Você é o X da questão, mas qual é a 21 question why? Então eu vou chegando nesse improvisado. Manda mais hello do seu kit que aqui nós tá bolado. Então é desse jeito, cê não pega na sessão. Nós tá mais rápido do que você imagina na velocidade da luz, irmão. Velocidade da luz, então vai com calma. Velocidade da luz, você não conhece a estrada. Na pura calma, eu vou falando e não meu primo. Eu tô com eca, Zé Povinho fala que é kit de bandido. Pau no cu do Zé Povinho, irmão. Não sei se o Zé Povinho numa roda de rima, porque isso aqui é improvisação. Até porque rimando, meu mano, vou arrancar suas tripas. Falei de eco, cê não passaria a construção nem se fosse o caminhão pipa. Pode ir pra a vida é louca. Cê pode ter o direito de passar pano pra Zé Povinho, mas cale a boca. Pode ir pra que o do oeste usa a peita do oca. Tá na velocidade da luz e caiu num buraco de minhoca. Mas olha só que engraçado, realmente eu não conheço a estrada. Porque eu vago no universo, eu conheço a Via Láctea. Então é desse jeito, eu pego na sessão. Se ele tá pagando pano pra Zé Povinho, prova, irmão. Isso é egocentrismo. Eu falo pra vocês, ele conhece a Via Láctea, mas tem que se conhecer. Olha aqui, eu te falo, é desse jeito, meu mano. Cuidado, quanto mais altura, mais você vai se esborrachando. Rapaziada, corda de rimas. Quem gostou da rima do Peu e do Walker faz muito barulho. Quem gostou da rima do Doeste e do Vitinho faz muito barulho. Doeste, Vitinho, 1-0, tudo que vai! Volta! Gritei exatamente pra gritar. Aí. Eu começo. Eles começam. Ó, pode ir pra eu mandar rima do S Chapanema. Que eu cheguei na batalha aqui só pra poder roubar a cena. E eu chego e quebro a sua vesícula. Fala que tá na velocidade da luz, eu te marco em micro pequenas partículas. Mas olha só que engraçado, eu vou chegando na sessão. Não é egocentrismo, é etnocentrismo, irmão. Preste atenção nessas palavras, porque o ego é soberbo e você já é canalha. O ego é soberbo? Olha essas palavras. Então eu te explico aqui na improvisada. O ego é soberbo e nessa luz que me conduz. Fala isso daí, meu mano, lá pra Jesus. Esses caras querem falar só de egocentrismo. Sua mente cheia de gordura, isso é egocentrismo. Caralho, você quer falar de egocentrismo. Sua mente só tem gordura, isso é gordocentrismo. Egocentrismo, eu vou te explicar. Não prefiro o ego, eu prefiro poder me ajudar. Pode acreditar que eu vou te explicar. Não é egocentrismo, quem é você aqui pra me julgar? Mas olha só que engraçado na sessão. Se você pensa em você, tá sendo egoísta, irmão. Mas pensa só, eu vou chegando pra Jesus. Eu vou falar, por que que você esqueceu de nós quando teve todas essas guerras? Vai dizer que estava na cruz. Ele não esqueceu de nós. Oi, meu irmão, você não é egoísta, nós estende a mão. Olha, só que eu te falo, é desse jeito pra aprender. Só que hoje, meu mano, vocês vai ter que perder. Falando de religião, só que come um risole. É que os dois na batalha são dois Buda mole. Aê, até porque você vai perder e vai apanhar. Porque eu não tô crente que você vai ganhar. É isso, rapaziada. Terceiro! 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 Morda de rimas, quem gostou da rima do Doeste e do Vitinho faz muito barulho. Quem gostou da rima do Peu e do Walker faz muito barulho. Doeste e Vitinho? Peu e Walker? E quem quer terceiro grita o quê? Sangue! Não. Só. Eu vou. Ih, vai. Aê!
Levanta a mão geral. Pode jogar no quadro, quebrada. Quem já jogou homem? Vamos pro alto. Põe a mão pro alto. Aí não tá dando pra porra esses caras. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que o beat é de bandido. Tá geral rendido. Levanta a mão pro alto porque o beat é de bandido. Sua blusa é de banda de rock, até porque cê perde o paro teu. Então se toque, falando de Brasil, cê vai comer com arroz. Porque você é fã de banda, quer ser PM aos 22. Aê, cê quer ser PM aos 22? Na moral, isso é uma capital inicial. Até porque eu faço um free, então relaxe, seleque, te outrem em si, porque nossa morte é start. Não é aos 22, o rap é inédito. Tem ideia de armamento porque você tá fechado com o exército. Pode pá, eu vou improvisando. Prefiro ser um cidadão egoísta do que ver o sistema me roubando. Otário, aqui você não aguenta. Cê tá ligado que nessa sessão o Doeste é a ferramenta. E pode vá, aqui essa é a minha estratégia. Mas o Breu se corrompeu porque não entendeu a estratégia. Uou! Aê, aê, cê quer falar de estratégia? Só que seu piu-piu e eu sou frajola. Estratégia, como se eu sou filho do Guardiola. Aê, até porque cê não é favela. E sua decorada, por favor, cê guarde ela. Guardiola, a noite inteira, com a convocação mais bosta do que o Tite na seleção brasileira. É o Tite, sem patifaria. Se o pão errado tem voz, o Doeste sábio nunca silencia. Ah, ele quer ser o Tite, aqui eu faço um free. Eu sou França campeão, prazer, eu sou um Tite. Aê! Cê é vacilão, cê é o Neymar na seleção. Sou Douglas Costa, em campo eu resolvo. É um Tite, nesse destaque. É um Tite, pra eu te matar eu preciso de um tic-tac. Mas pode falar, eu vim correndo o Mbappé. Você falou que o Doeste vai chegar aqui e vai me bater. Tô correndo igual o Mbappé, por isso ele se fudeu. Corre igual o Mbappé e perde pro Mbappé. Aê! Só que eu faço um free. Você é fã de Matuê, eu sou cantei Matuidi. Mas pode falar, o rap. Ó, mata, ó, ó. Pode ir pra que eu chego, o rap vai avante. Cê não é Mbappé, você não tá no campo, você tá aqui na estudante. Mas pode ir pra eu chego, o rap é sublime. Cê é igual Zidane, deixa o time em pior situação na hora do time. Muito barulho pra esse terceiro round! Guarda de rimas, quem gostou da rima do Peu faz muito barulho! Barulhos pra quem gostou da rima do Doeste! Peu! Doeste! Vamos para o Peu! Vamos para o Peu! Aí, vou contar, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deixa ela aqui, não dá pra conseguir isso agora não. Nossa, mano, já deu pior, né, mano? Sempre ele fala assim. Não consigo, mano. É isso, 26, mano, guarda esse número. Guarda o número, 26. Aê, mãos para o Doeste. Tô chapando, hein, caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É isso, meu próximo